Sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou a Lina. E no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês meio que um diário do meu cabelo. Vou compartilhar com vocês uma semana do meu cabelo. Hoje é segunda-feira e hoje eu vou lavar meu cabelo. Olha como ele está. Tá meio sujinho. E eu tô amando, gente, antes de eu lavar meu cabelo, passar um pouquinho desse olhinho aqui da Inoa, que é aquele cálice óleo premium multifuncional. Eu não gosto de usar esse óleo como depois da escova, sabe? E durante o dia a dia eu não gostei muito, mas aí eu arrumei uma função pra ele. Eu tô usando ele como pré-shampoo. Já tá no finalzinho, ó. Mas eu tô amando, eu passo ele antes de lavar o cabelo e fica maravilhoso. E o shampoo que eu vou usar é esse daqui da Elseve. Tô amando esse shampoo também. E vou hidratar meu cabelo com essa máscara da Inoar. E depois eu vou finalizar meu cabelo com esse restinho também Esse restinho também do Liso Mágico da Cadivel, que é o plástico de fios. Então vamos lá lavar esse cabelo. Depois que eu fizer todo esse processo, eu vou secar meu cabelo e vou chapar. E eu espero muito que vocês gostem de acompanhar esse diário do meu cabelo, essa uma semana com o meu cabelo, tá bom? Acho que eu já falei pra vocês, né, que hoje é segunda-feira. E eu vou compartilhando com vocês como meu cabelo vai ficar durante essa semana. Tô precisando pintar, gente, ele aqui, ó. Mas eu só vou pintar domingo. Eu vou mostrando pra vocês também. Bom dia, gente. Hoje é terça-feira, né? Compartilhando com vocês aqui essa uma semana com o meu cabelo. Hoje eu lavei meu cabelo ontem, como eu mostrei pra vocês, ele ficou maravilhoso. E hoje é o meu primeiro day after. Olha como ele tá. Tá brilhoso ainda, tá bonito. E eu vou só passar um olhinho nele, um olhinho da Inoar. Não vou fazer nenhum penteado nele, vou só colocar essa tiarinha aqui. E é isso. Bora trabalhar. Amanhã eu apareço por aqui para dar mais um update, como que estará meu cabelo. Bom dia, gente! Terceiro dia aqui do Diário do Cabelo. Uma semana com meu cabelo. Hoje é o meu segundo day after, desde aquele dia que eu lavei meu cabelo, desde segunda-feira, hoje é quarta-feira. E eu vou mostrar pra vocês como tá meu cabelo. Ainda vai dar pra usá-lo hoje pra ir trabalhar. Mas à noite, quando eu chegar em casa, eu vou lavar. Eu acho que eu vou prender. Vou dar uma penteadinha aqui. Vou passar um olhinho nele. Um pouquinho do óleo da Inoar. Vou passar um pouquinho dessa pomada da Avon. Pra baixar um pouquinho dos frizz, que tem os fiozinhos levantados aqui. Aí eu passo essa pomada, só um pouquinho, só pra dar uma baixadinha nos fios. E o bom dessa pomada é que ela não pesa no cabelo. O cabelo não fica duro, sabe? Eu vou prender assim, só a metade dele, sabe? Aí eu vou pegar esse elásticozinho, essa xuxinha, e vou prender. Pronto, gente, é isso. Como que vai ficar? Aí eu pego mais um pouquinho de pomada, como eu baguncei aqui, né, pra amarrar. Eu passo mais um pouquinho, bom que essa pomada... Ela não pesa. É muito boa. Pronto, gente. Vai ficar assim meu cabelo hoje. E é isso. Oi, gente. Já é noite. Já lavei meu cabelo. Já chapei. Já escovei. Já chapei, né? Tô mostrando pra vocês aqui. Meu cabelo tá muito brilhoso. Tá maravilhoso, gente. Ai, tá lindo. Mm-hmm.
Bom dia, gente! Hoje é quinta-feira. Vou mostrar para vocês o meu primeiro day after. Eu mostrei para vocês ontem, como depois que eu lavei meu cabelo. E hoje é o meu primeiro day after. Então, ó como meu cabelo está. Tá bem cheiroso. E bem brilhoso também, gente. Não sei se dá pra ver aí na câmera, mas ele tá bem bonito. Eu vou usá-lo ele hoje solto. Porque ele tá bonito, né? Então a gente tem que usar solto. Quando ele tá não tão bonito, a gente prende. Eu vou passar esse olhinho da Inoar. Inclusive tá acabando, gente. Tem que comprar mais. Ó, tô batendo aqui pra ver se sai o restinho. Mas amanhã é sexta. Eu acho que sábado eu vou na perfumaria comprar mais. Pensando em comprar o da L'Oréal. Eu compartilho aqui com vocês também, né? Que coisa de cabelo. Quando eu comprar, eu mostro aqui nesse vídeo. Acho que eu tô pensando em comprar o da L'Oréal. Eu queria comprar o da L'Oréal, que ele dá Elseve, sabe? Da L'Oréal, que é muito bom. Mas, na verdade, eu queria comprar o da Vela, mas o da Vela tá muito caro agora. Quando ele tiver na promoção, vou ver se eu compro, mas ele tá muito caro. Acho que tá R$ 60, 60, R$ 70, é muita coisa, né? Pra um óleo de cabelo, apesar dele ser maravilhoso. Quando ele estiver na promoção, eu compro o da Vela, mas sábado eu acho que vou comprar o da L'Oréal mesmo, da Elseve. Então é isso, gente, ó, ele tá maravilhoso. Aí eu vou pentear aqui pra baixar um pouquinho do frizz, tem só um pouquinho de frizz. Assim, ó. Vou passar um pouquinho dessa pomadinha da Avon, que é muito boa. E cheirosa também. Tem resenha dessa pomada no canal, tá? Que ela é excelente pra quem tá em transição capilar. Ou pra quem não tá também. Às vezes, agora que tá um tempo chuvoso aqui em São Bernardo. E um tempo chuvoso e úmido, sempre aparecem uns frizz, né? E ela é bom por isso, que ela baixa, ó, instantaneamente. E não pesa no cabelo. Não fica o cabelo duro nem pesado. Ela só baixa os fios mesmo. Pronto, gente, é isso. Vou colocar uma tiarinha. Bom dia, gente! Continuando aqui esse diário do meu cabelo, né? Uma semana do meu cabelo. Hoje é o meu segundo day after. Desde que eu lavei meu cabelo, quarta-feira. Hoje já é sexta-feira, graças a Deus. E o meu cabelo está assim hoje. Ele não está feio, mas também não está esplendoroso, não está bonito, porque ontem choveu e eu tomei um pouquinho de chuva, gente. Como ele é cacheado, né? Ele deu uma... sei. Ele não cacheou, mas ele poderia estar mais bonito, mas está bonito mesmo assim. Gente, aí hoje eu vou usar esse perfuminho da Natura, que é um perfuminho para cabelos, que ele dá um brilho também legal no cabelo. Perfuma os fios, né? Perfuma o cabelo. O cabelo ainda está cheiroso. Mas eu vou aplicar ele pra ele dar um brilho a mais. Eu aplico assim. Tem resenha desse perfume no canal. Se eu não postei ainda, vou postar. Já gravei o vídeo desse perfume de cabelos. Apliquei, ele dá um brilhinho bem legal no cabelo. E hoje eu vou prender ele como eu prendi na quinta, na quarta-feira. Na quarta que eu prendi. Não, na terça. Sei lá que dia que eu prendi. Foi na quarta. Prendi ele assim com o elásticozinho. Hoje à noite, quando eu chegar em casa, eu vou lavá-lo. Eu vou lavá-lo hoje à noite. Quando for no domingo, eu vou pintar. Eu vou mostrando pra vocês quando eu estiver pintando. Pronto, gente, vai ser assim que eu vou usar meu cabelo hoje. Vou passar um pouquinho da pomada, como sempre, né? Da pomada da Avon, pra baixar os fiozinhos, os frizz. Principalmente porque ontem eu tomei um pouquinho de chuva. Aí os fiozinhos levantaram, então eu vou passando aqui assim, ó. Pronto, gente, é assim que vai ficar meu cabelo. À noite eu venho dar um update pra vocês, à noite eu venho mostrar como que ele vai ficar depois de eu lavar, tá bom? Beijo!
Oi, gente. Ontem eu não apareci por aqui, né, à noite, para mostrar para vocês, para dar continuidade aqui nesse diário do cabelo. Mas ontem eu acabei nem lavando meu cabelo, gente. Tava muito cansada, cheguei em casa e fui dormir. Mas hoje eu lavei meu cabelo hoje. Olha como ele tá maravilhoso. Tá muito cheiroso. Eu vou mostrar para vocês o que que eu usei no meu cabelo hoje, tá bom? Vou mostrar para vocês, gente, o que que eu usei no meu cabelo hoje. É, como eu falei pra vocês, ontem ou antes de ontem, meu olhinho já estava acabando e eu fui na perfumaria comprar algumas coisas que eu estava precisando. Aí eu comprei o meu olhinho da Elseve, que esse óleo de flores preciosas é muito bom, esse olhinho. Foi uns R$ 30, R$ 29, R$ 30 assim, em média esse óleo. Comprei um shampoo, esse da Nina Secrets, que é o de água micelar Nina Secrets. Que é a de água micelar com flor de lótus. Muito bom esse shampoo, eu gosto bastante. E comprei, como eu mostrei pra vocês também, né? Acabou o meu olhinho do Cálice. Acho que eu vou comprar o maior, gente. Eu usei metade hoje no meu cabelo como pré-shampoo. Eu tô amando usar esse olhinho da Inoal Cálice como pré-shampoo. Cabelo tá amando, meu cabelo tá super cheiroso. Super hidratado. Ah, eu também comprei. Deixa eu mostrar pra vocês. Peraí. Eu também comprei, gente, essa ampolinha aqui. Vou fazer resenha detalhada dela no canal, tá bom? Da Inoar, que também ela é daquela linha Resistência. É uma super ampola, que ela é para reparação intensa e auxilia no crescimento. Eu vou fazer uma resenha bem detalhada dessa ampola no canal, tá bom? Mas eu amei. O cabelo tá super cheiroso. Super cheiroso e super hidratado. Tá muito bonito. Muito lindo mesmo. Agora, gente, amanhã eu volto aqui pra mostrar pra vocês. Amanhã é domingo, hoje é sábado, né? Esqueci de falar qualquer dia, hoje é sábado. Amanhã é domingo e amanhã é dia de eu pintar o cabelo. E eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Beijo. Oi, gente, hoje é domingo, último dia dessa uma semana do meu cabelo. Hoje eu vou pintar meu cabelo. Olha como ele tá branquinho aqui, ó. Bastante branquinho aqui na frente. Tinha mais só aqui na franja mesmo. Mas eu vou pintar o cabelo inteiro e eu vou usar a minha tinta da Max Tom. Vou usar dois tubos, vou usar duas tintas, a minha 7.7 marrom cintilante. Eu vou fazer a misturinha aqui e vou passar no cabelo. Vou aguardar o tempo. Eu já tenho um vídeo aqui no canal, eu mostrando como eu pinto meu cabelo. Vou deixar linkado aqui se você quiser ver. É, depois desse vídeo, você pode assistir o vídeo do eu pintando meu cabelo. Agora eu vou pintar, daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês o resultado final, tá bom? Então, gente, já acabei de pintar meu cabelo. Olha, gente, cobriu tudo. Amo pintar meu cabelo dessa cor. Fica super lindo, super brilhoso, super encorpado. Depois que eu tirei a tinta, eu passei essa máscara da Novex, que é a de óleo de argan, que ela serve como nutrição, que é muito boa, por sinal. E meu cabelo ficou assim, gente, mara. Mara, mara, mara. Maravilhoso. E eu vou ficando por aqui, gente, com esse vídeo, né? Nesse último dia de uma semana do meu cabelo. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, desses dias, compartilhando tudo aqui. A semana do meu cabelo, tá bom? Deixa seu comentário aqui abaixo o que você achou, se você gostou. Deixa seu gostei também pra mim. Se inscreve no canal aí embaixo, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Grande beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.